Forte, aristocrático e um olhar enigmático, a raça do programa de hoje mais parece fazer parte da nobreza inglesa. Com um faro muito apurado, ela consegue encontrar facilmente tudo o que procura. Com patas longas e muita resistência, já foi muito usada por caçadores. São muito dóceis, meigos e, como a maioria dos cachorros, muito fiéis. No programa de hoje, vamos falar sobre o Pointer inglês. Está no ar mais um programa Este Bicho é o Bicho, série Cães. A palavra pointer em inglês significa indicar ou apontar qualquer coisa com um dedo. Esta é a principal característica do pointer inglês. Consegue facilmente identificar a caça e apontar onde quer que ela esteja. E em inglês? Porque foram os britânicos que no final do século XIX conseguiram transformar esta raça num cão de qualidades invejáveis. Esta raça também já foi conhecida como perdigueiro, por ser uma famosa caçadora de aves. No Brasil, inclusive, foi desenvolvido para esportes de campo. Com seu porte nobre e orgulhoso, é companheiro, inteligente e muito fiel ao dono. Qualidades, inclusive, que fizeram esta raça ser admirada não apenas por amantes da raça. E por falar em amantes da raça, vamos em busca de quem entende do assunto. Quem vai nos falar mais sobre o pointer inglês é o criador Mauro Lopes Moreira, do Canil Bom Faro. Tudo bem, Mauro? Vamos começar contando um pouquinho sobre a história da raça? Ok. O que nós sabemos sobre a raça, pelos estudos, né, que foram feitos, o pointer ele tem como origem o Oriente. Os estudos mostram que foi um cachorro que veio do Oriente, passou pela Itália, da Itália passou pela Espanha e aonde foi desenvolvido, melhorando a cabeça, estrutura física, né, e crânio do pointer. E finalmente chegou à Inglaterra. O estudo mostra que isso foi no ano de 1700, tá? Mais ou menos. Depois dessa época, o pointer se difundiu, pode-se dizer, para quase o mundo inteiro. Ele passou, então, veio do Oriente para a Itália e da Itália para a Espanha. Os estudiosos dizem que foi na Espanha que se conseguiu essa estrutura física, né, e estrutura de crânio do pointer. Logo em seguida, para a Inglaterra, onde realmente a raça foi totalmente difundida e conhecida no mundo inteiro. No ano de 1859, foi apresentada a primeira vez numa exposição e 10 anos depois, apresentado na Westminster, nos Estados Unidos, talvez a maior exposição do mundo, já 100 exemplares em pista. Uhum. Né? Que a raça chegou no Brasil? Ela chegou no Brasil em 1902, tá? O primeiro pointer, inclusive para um canil, o Sr. José Vilaça, do canil em Juiz de Fora. Uhum. Tá? Foi o primeiro criador de pointer no Brasil. Então, outras pessoas começaram a importar o pointer, né? Melhor, exportar o pointer, uhum, da Inglaterra. E chegamos a ter um plantel muito enorme no Brasil. Até que foi proibida a caça, esse plantel veio cair bastante. Sim. Qual a
quais são as principais características comportamentais? Bom, o Pointer é um cão muito dócil, tá? É um cão, você pode considerar ele um cão de companhia, tá? É, hoje muitas pessoas me ligam querendo adquirir um filhote, mas você quer um filhote para quê? Não, quero para companhia, às vezes quero praticar prática de exercício, caminhadas, né? O Pointer é excelente para isso. Você pode estar disposto a caminhar 7, 8 quilômetros, correr, que ele vai te acompanhar com certeza. Sim. Né? E outros já querem um cão não para caça, mas sim para esporte no campo. O que seria o esporte no campo? É, eles querem ver o cão fazer essa função para que foi desenvolvida, que é apontar. Né? Porque o Pointer é um cão de aponte. O que, que seria um cão de aponte? É um cão de mostra. A palavra Pointer, ela significa em inglês, ou seja, aquele que aponta. Tá? Ou aquele que aponta com o dedo. Por que com o dedo, eles falam? Né? Porque o Pointer, logo quando ele pressente a caça, num raio ele consegue pressentir uma caça até 500 metros de distância, ele faz a posição de aponte. Ou seja, ele fica paralisado, que nem uma estátua, apontando para onde está a caça. Ele não é um cão rastreador. Existe a diferença do cão rastreador e o cão farejador. Esse é um cão, ele até muitas vezes são chamados de o senhor dos ventos, que caça pelo vento. Ele consegue farejar a caça a 500 metros de distância. E as características físicas? O Pointer é um cachorro... uma pelagem muito curta, né? A estrutura, ele se demonstra ser um cachorro forte, um cachorro resistente, porque ele é um cachorro de campo, é um cão de caça. Por ser um cão de caça, ele tem que ter uma estrutura, né, para resistir, como se diz, andar a manhã inteira, né, num campo. Uhum. Né? E tem um faro muito apurado, né? Ele vai conseguir, como eu te falei, com certeza, numa distância de 500 metros, farejar uma caça. É uma raça de fácil manejo? E quais são os cuidados que a gente deve ter? É um cachorro de fácil manejo, tá? Geralmente banha uma vez ao mês, tá? Não é aconselhado banho todas as semanas. A escovação é mais importante, inclusive, do que um banho, né? Porque o banho tira muita proteção da pele do animal. Então a gente evita realmente de banhos excessivos, tá? Isso não só no Pointer, como em qualquer raça. Né? Quanto mais banho a gente passar a dar no cachorro, com certeza mais cheiro ele vai dar. Portanto, Mauro, é uma raça que você indica e que vale a pena criar. Com certeza. É uma raça muito rústica, que difícil adoecer. Um cachorro muito resistente. É certo, você tem que ter os cuidados com qualquer cachorro. Vacinar direitinho, né? E olhando sempre os dentes, para evitar tártaro, como qualquer cachorro. Mas é um cachorro muito resistente à doença. Uhum. Tá? E esse foi o programa sobre o Pointer Inglês. Mas não se esqueça, se você quiser saber mais curiosidades sobre uma outra raça de cachorro, escreva pra gente. Nosso e-mail é bicho@tvhorizonte.com.br. Até a próxima!